Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Olha que a gente tá dentro hoje, Voyageão Quadrado. A gente vai começar a gravar aí vários episódios aí com o Voyage. Vamos voltar aí a gravar com ele, tava sumido pra caramba do canal. Vocês perceberam aí que tava bastante sumido, mas voltou na área. Tamo na área com o Voyage Quadrado de novo, novamente. E hoje com um assunto um pouco diferente, né rapaziada? Hoje a gente vai estar falando aqui sobre o conforto do Voyage, como que é, para muitos que tem dúvida, muitos que vai comprar aí também. E também, rapaziada, a gente vai falar aqui também de um assunto que tá me deixando muito triste. Cada dia no trampo tô ficando triste pra caramba por causa desse assunto. É o assunto do Polo, cara. O que aconteceu com o Polo? O Polo deu problema, rapaziada. E é um problema que não é simplesinho não, cara. Falar pra vocês, tô com medo pra caramba disso. Eu vou estar fazendo um vídeo específico explicando aí o que aconteceu com o Polo. Você que tá curioso, você que quer fortalecer o canal aí, mano, eu peço pra vocês que deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho, porque isso aí fortalece demais a gente trazer os projetos aí, claro, arrumar o Voyage também. Então fortaleça, rapaziada. Apoiem o canal aí pra gente conseguir, mano, vários projetos aí trazer pro Voyage, pro Polo. Alugar carro, mano, é vocês que fortalecem o canal. Tudo que acontece no canal é por vocês, tá ligado? Então eu peço pra vocês que me ajudem também. Eu tô sempre ralando aí pra gravar vídeo pra vocês que pedem. Então, cara, fortalece demais a gente nessa caminhada, rapaziada. Compartilha o máximo que vocês puderem aí pros seus amigos e tals. Isso aí vai ajudar demais a gente a desenvolver o canal aí. E claro, arrumar o Polo, trazer projetos, trazer filtro. Comprei as velas de alta performance pro Polo e já deu esse problema no carro. Mas eu nem coloquei as velas ainda, vai chegar as velas de alta performance. Eu comprei as velas Iridium. Paguei caro pra caramba nessas velas. Só quem entende de vela de carro aí de alta performance sabe de como que é. Mas tá bom, rapaziada, a gente vai arrumar logo logo, vai estar na pista de novo, novamente. A gente tá indo trampar de Voyage Quadrado. Daquele jeito, molecote. Não pode parar nunca. E hoje a gente vai estar falando um pouquinho sobre o conforto do Voyage. Será que compensa aí pra muitos que vai comprar um Voyage Quadrado e tal? A gente vai trazer vários assuntos aí sobre esse carro. Mas você que vai comprar um Voyage Quadrado não sabe se é confortável, se não. Como que é o carro. Rapaziada, primeiramente vocês têm que saber, quando vocês forem comprar um carro antigo, claro, pra quem tá acostumado a andar com um carro mais novo e tal, sabe que não é a mesma coisa, mano. Não é a mesma coisa de um carro antigo. Não vai ter o mesmo conforto disso aí nunca, né, cara? Pode melhorar, sim, pelos bancos, pelos amortecedores que você colocar no seu carro, algumas coisas do tipo, entendeu? Mas conforto, cara, como que é o conforto do Voyage? Cara, pra falar a verdade pra vocês, rapaziada, eu montei meu Voyage aqui, cara, com bastante dinheiro. Não foi pouco, cara, gastei muito dinheiro nesse carro aqui. Só quem me acompanha desde o começo lá sabe o preço que eu gastei aqui, cara. Já fiz vários vídeos explicando aí. Eu gastei na base de 12 mil reais nesse carro aqui. Por quê? Porque eu peguei ele do chão também, rapaziada. Ele tava abandonado na rua, era do meu pai. Meu pai abandonou ele, tava tudo enferrujado, sem assoalho, tava tudo bagaçado. E eu fui e arrumei, cara. Gastei muito dinheiro pra deixar ele assim, bastante dinheiro mesmo, rapaziada. Não foi brincadeira. E hoje, ele tá confortável? Rapaziada, sim, é um carro confortável, sim. Não é um carro seco. Ele é um carro que na pista, assim, ó, ele vai embora confortável, eles passam nos buracos assim, ó, tá ligado? Ele não dá aqueles pá, pá no chão. Tem carro que você pega, ele bate seco no chão, pá, pá. Não, esse aqui não, mano. Voyage, ele bate. Ó, ele vai andando, mano, ó, quando passar nos buracos, rapaziada, ó. Ó, ele dá aquela pranchada assim, ó, tá ligado? Ele não fica assim, ó, pá, batendo no chão, ó. Tem um buraco aqui, ó, vou passar nele, ó. Só pra vocês verem, ó. Você viu como que é? Ele vai de boinha e passa, mano. Então não é um carro ruim. Gosto bastante do Voyage. Só que ele tá com probleminha no carburador, cara. Tá com probleminha ali sério no carburador. Ó, que ele não quer ir, ó. Eu vou ter que arrumar esse problema aí no carburador logo logo. Mas é assim mesmo, cara. Carro quadrado é assim mesmo, cara. Não tem jeito. Ele vai dar problema em carburador, vai dar problema em outras partes aí do carro. Mas, né? É
assim, cara. Carburador é um negócio que eu sofro demais com ele, cara. Demais mesmo, rapaziada. Carburador é complicado. Carburador, eu passo cada sufoco com ele. Vou falar pra vocês, carro carburado, todos os carros carburados, seja Opala, seja Chevette, seja outros tipos de carro, se for carburado, cara, ele vai dar uns pipininhos, vai dar uns problemas, sim. Não tem como. Só se eu for lá e colocar um carburador novo, colocar uma injeção eletrônica no Voyage ou no Gol, não sei qual carro você tem. E aí sim ele fica bom. Colocou um carburador novo lá, colocou uma injeção no carro. Se você for ficar com o carro, compensa colocar uma injeção? Compensa sim, cara, mas é caro. Mas é confortável, rapaziada. Ele muda um pouco do Polo. Pra quem não sabe, eu tenho um Polo 2008. Pra quem tá chegando aí no canal novo. E eu ando no meu dia a dia, cara. Quase não tenho tempo de sair com Voyage nas pistas. Então eu gravo bastante com o Polo. E muda, muda. Claro que muda. Você sair de um carro num Polo 2008, que tem várias coisas elétricas. Você monta num carro 85, que não tem nada de elétrico. É tudo manual. Você apanha um pouquinho? Apanha um pouquinho, mano. Sofre um pouquinho? Sofre. Não tem ar-condicionado. O ar-condicionado dele é aqui, ó. Os vidros abaixados. Mas sim, cara, ele é um carro confortável pra você que vai, que quer comprar um carro pra começar e gravar vídeo ou ir trampar. Seu primeiro carrinho, vamos supor ele, seu primeiro carro. Você quer comprar seu primeiro carro e não sabe qual carro comprar. Você tá afim de comprar um Voyage porque você gosta dos quadrados. Vai ser seu primeiro carro aí pra você ir trabalhar, pra você fazer suas coisas aí, seus corre. Rapaziada, pode comprar o Voyage 5, que é um carro bonzinho, ele não é um carro ruim, motor pesão. Esse daqui é um motor AP 1.6, então ele não quebra, mano, ele não dá pau em motor. Pode dar pau em outras peças, peças de elétrica, alguma coisa assim. Mas motor, rapaziada, ele não dá, ele é um carro top demais. Você vai ter problema mais assim, tipo vela, bobina, ignição, essas coisinhas. Mas você trocou, já era, rapaziada, já era. Caixinha de ignição também, ela, a do Voyage quadrado, do quadrado, ela quebra bastante, cara, isso aí. Sempre dá problema, mas você colocando uma novinha ali de marca, de GK, Bosch, alguma coisa assim, cara, você vai ter ela pra muito tempo. E a única coisa que você vai sofrer mais é carburador. Carburador é um negócio brabo. Mas como eu te disse, regulando o carburador, mandando um cara especializado mexer, você não vai ter problema. Entendeu? O que dá problema é você ter o carburador e não trocar, não colocar um novo. Ficar sofrendo ali, que nem eu, tô sofrendo bastante tempo já com o carburador. Mas em breve aí, não sei qual que vai ser o futuro do Voyage. Eu não sei se eu vou vender ou se eu vou ficar. É uma questão muito... Não sei como que anda o canal, se o canal evolui muito aí. E a gente traz projeto também com o Voyage, traz projeto com o Polo. Não sei, rapaziada. Eu conto com vocês, conto com o apoio de vocês. O apoio de vocês vai fortalecer essa trajetória aí. Então eu peço pra vocês que fortaleça demais, rapaziada. Tamo em trampar. Deu um problema no Polo, eu vou estar explicando pra vocês sobre isso. Mas sim, o Voyage é confortável. Tanto no banco de trás ali, ó, tem um conforto da hora. Ele é um carro em grande até por dentro. Muito top, rapaziada. É confortável sim. Pra muitos que falam que não é, é sim, cara. É isso aí, rapaziada. Deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. E a gente vai fazer um vídeo aí explicando o que aconteceu no Polo, que é um problema aí que tá me deixando triste. Mas é isso aí, mano. De pouco a pouco a gente vai gravando. Tamo junto, rapaziada. E fique ligado nos vídeos, mano, que vai ter muito vídeo de Voyage e projeto aí do Polo. Vou estar levando na oficina, fazendo os bagulho. Vai ter muito corre, rapaziada. Fortalece. Tamo junto.